Choveu forte também na região sudoeste do estado. Em Itambé, 10 casas desabaram por causa da força da água. A gente vai até Vitória da Conquista falar com o David Fortunato. David, boa noite. Vocês tentaram chegar a Itambé, mas qual foi a situação que vocês encontraram no caminho? Oi, Sodak, boa noite para você também que acompanha o nosso BATV. Exatamente, a gente se deslocou para Itambé nesta tarde para ver a situação, mas o que aconteceu? A Serra do Marçal, que faz a ligação entre Vitória da Conquista e Itambé, são 20 pontos com deslizamentos. A PRE, juntamente com a Polícia Militar, reforça para os motoristas que saem de Vitória da Conquista ou região, sentido Itambé ou Itapetinga ou outras cidades depois, que há um bloqueio. Por enquanto, não dá para passar pela Serra do Marçal. Durante a semana, essa situação deve ser resolvida, mas por enquanto não dá para passar por causa dos deslizamentos nas curvas, o que pode aí causar acidentes. Então a PRE, juntamente com a PM, fizeram esse bloqueio. Além disso, Sodak, a situação de Itambé é complicada na cidade. A chuva que caiu ontem à tarde parou durante a madrugada, 14 horas seguidas de chuvas, resultaram aí no desabamento de 10 casas na cidade. Os bairros Agenor Novaes, Centro e Sidney Pereira de Almeida foram muito prejudicados com essas chuvas. Mais de 100 famílias ficaram desalojadas, foram 115 milímetros de chuva nessas horas e a Defesa Civil, juntamente com a Prefeitura, fizeram o levantamento dos estragos e permanecem fazendo esse levantamento para ajudar as famílias que estão em campos aí para receberem apoio, já que não tiveram como ficar nas casas, que muitas casas foram alagadas também por causa das inundações. Então a situação de Itambé é essa, e para você que vai para Itambé não dá por causa da Serra do Marçal. Sodak, volto com você. Boa noite. Obrigado, David.